Olá, você, amigo internauta, internauta da Criativa Online, boa tarde. Agora, 4h40 da tarde, dia 25 de março, a gente trazendo um boletim atualizado sobre os casos de coronavírus na Bahia, na região e também no Brasil, trazendo vídeos, esclarecimentos e também dicas importantes para você que está nos acompanhando em toda a região da Bahia. O nosso Brasil também, sempre acompanhando a Criativa Online. Esse momento difícil, a gente trazendo sempre mais informações para você, amigo internauta de todo canto da região. Olha, primeiro a gente vai trazer aqui uma informação importante aqui de Santa Terezinha, porque agora há pouco a gente soube a informação de que o paciente que tinha suspeita de coronavírus, o exame foi negativo lá em Santa Terezinha, felizmente. Felizmente. A Bahia está moderando aí o número de casos confirmados até o momento. Aqui na Bahia, hoje pela manhã, deixa eu ver aqui, 84 casos confirmados do Covid-19 até essa manhã de quarta-feira. É claro que no final dessa tarde ainda haverá também uma parcial do dia inteiro para fechar os casos. Casos confirmados ou não, a gente vai saber ainda no portal Criativa Online ainda hoje, tá certo? Então, até esse exato momento, são 84 casos confirmados na Bahia. Barreiras, um caso. Camaçari, um caso também. Brumado, Conceição do Jacuípe, Conde, todos com um caso cada cidade, hein? Feira de Santana, 8 casos. Itabuna também, 1. Jequié, 1. Juazeiro, 2. Lauro de Freitas, 3. Porto Seguro, 8. Prado, 2. São Domingos, 1. Teixeira de Freitas, 1. E Salvador, 52 casos confirmados, com ressalva que 3 casos são importados, vindos de outro país. Visto que o local de residência é fora da Bahia, mas a notificação foi feita na capital baiana. Portanto, 84 casos do Covid-19 confirmados. Ainda hoje tem um parcial do dia inteiro. A gente vai informar para você também no nosso portal criativaonline.com.br. Trazer aqui dicas importantes, algumas dúvidas que nós temos sobre o coronavírus. Muitos fake news estão circulando por aí. Muita gente falando que não deve, sem ter certeza das informações. E a gente vai trazer aqui, desvendar 7 mitos sobre o coronavírus, agora na nossa participação. Acompanhe agora 7 mitos sobre o coronavírus. Meu nome é Renato Barra, sou médico e nesse vídeo faz parte de um projeto sobre o coronavírus que tem como objetivo trazer informações, esclarecer dúvidas e questionamentos. Primeiro, o coronavírus veio da sopa de morcegos. Isso não faz sentido, isso é uma especulação. O que nós sabemos é que o coronavírus veio da China, daquela região da cidade de Wuhan, onde existia e existe um mercado lá de peixes, frutos do mar e também animais selvagens. Mas dizer que o coronavírus veio da sopa de morcegos, isso não faz sentido. Segundo, quem pega o coronavírus morre, isso é um mito. Nós não podemos dizer que a presença do coronavírus é igual a sentença de morte. Não. Nós sabemos que o coronavírus é uma infecção viral que tem hoje uma taxa de mortalidade aproximadamente de 2%. E ainda sabemos que cerca de 20% das pessoas com o coronavírus evoluem para quadros mais graves, principalmente os idosos e com doenças crônicas, como diabetes e doenças cardiovasculares. Terceiro, se eu usar a máscara, eu fico protegido do coronavírus? O que a gente sabe é que o uso da máscara traz uma sensação de segurança. Mas, na verdade, na grande maioria das vezes, as pessoas não utilizam as máscaras de uma forma adequada e correta. Existem basicamente dois tipos de máscara. A máscara simples ou máscara cirúrgica, que é utilizada pela população em geral.
e uma outra máscara específica do ambiente hospitalar, nós chamamos de N95. É uma máscara que consegue filtrar partículas de ar com até 95% de eficácia. Então, esses são dois tipos de máscara. Assim, a máscara está realmente indicada para aqueles infectados pelo coronavírus e não para a população em geral, população saudável. Ou seja, é bom senso, não está indicado o uso indiscriminado de máscara para a população em geral. Primeiro, como eu já disse, que a máscara não irá proteger, não irá barrar a passagem do vírus. E o mais importante, os estudos mostram que o mais importante, a melhor forma de prevenir contra o coronavírus é lavar as mãos com água e sabão várias vezes ao dia. Quarto, você pode ficar doente através de um pacote ou encomenda da China? Isso também não faz sentido. Então, se você calcular o tempo de deslocamento de um produto da China para o Brasil, por exemplo, não faz sentido, não existe um vírus que será viável nesse período. Então, não tem risco de ter adquirido o coronavírus com um pacote ou encomenda vindo da China. Quinto, o coronavírus afeta apenas pessoas idosas? Nós sabemos é que o coronavírus afeta toda a população, desde crianças, jovens, adultos, inclusive os idosos. O que nós sabemos é que nessa faixa etária dos idosos existe uma probabilidade maior da doença evoluir para os quadros graves. Essa é a preocupação nessa faixa etária dos idosos. Sexto, este coronavírus é o vírus mais perigoso que existe no mundo? Isso também não é verdade. Nós sabemos que existem diversos tipos de vírus em todo o mundo e se compararmos, por exemplo, a um outro tipo de vírus, o vírus Ebola, esse vírus é muito mais grave e com maior taxa de mortalidade. Então, se comparado ao coronavírus. Então, o coronavírus não é o vírus mais perigoso do mundo. Sétimo, o tratamento do coronavírus é o mesmo da gripe suína, aquela que nós tivemos há um tempo atrás? Não, isso é um mito. Nós sabemos que o coronavírus é um vírus e geralmente o tratamento é feito com antivirais. Mas até o momento não existe um medicamento antiviral específico contra o coronavírus. E também não existe vacina até o momento. Hoje, o que são utilizados são medicamentos sintomáticos para controlar a febre, o mal-estar, oxigênio, são sintomáticos e não um medicamento específico contra o coronavírus. E se você quiser saber mais informações sobre o coronavírus, acompanhe aqui mais informações e outros vídeos dessa série Coronavírus. Um grande abraço e até a próxima! Aí, dicas importantes relacionadas o coronavírus, 7 mitos desmascarados sobre o coronavírus aqui na nossa participação. Olha, vamos trazer informações aqui desde Crixás, porque alguns moradores flagraram entrada de ônibus trazendo pessoas de fora na cidade de Crixás, nesse momento em que as pessoas estão fazendo isolamento social, ficando em casa. Alô, aí galera, é por isso que a doença nunca acaba, velho. Chega onde, sai onde de São Paulo aqui, ó, de Quiriçá. Aí, acabou de chegar todo mundo de máscara lá, pá. É por isso que nós tá nesse mundo aí correndo risco de vida. Por causa do governo aí que não tem a capacidade de trancar as fronteiras dos estados aí, ó, tá vendo aí? Acabou de chegar um ônibus aqui de São Paulo, de Quiriçá, de Viso de Mutuípe aqui, ó. Infelizmente é a situação que nós vivemos aí, ó. Aí, portanto, registro foi feito, portanto, os moradores reclamando da chegada de moradores de fora do município de Jequiriçá neste momento de pandemia em que a maioria dos municípios do Brasil fecham as portas, impedem a entrada de pessoas de outros lugares, né? Evitando, claro, a proliferação desta doença. Tem informações aqui da China, imagens de que forma é feita a higienização nas ruas da China, do país que foi o epicentro do novo coronavírus.
refaz o trabalho que a China fez, os cuidados higiênicos relacionados à infecção do coronavírus, foi um trabalho muito bem feito, tanto que o número de mortes foi muito pequeno, considerado ao número de infectados. Tem uma amiga lense lá de Portugal, que mora em Lisboa, na capital portuguesa, dá dicas importantes sobre os cuidados também com o coronavírus e de que forma eles estão fazendo lá esse isolamento social, a quarentena, ficando em casa. A Mari falou conosco. Boa tarde, amigos internautas do Criativo. Estou passando aqui para fazer uma leste a todos. Desde os março, quando se teve o primeiro infectado com coronavírus aqui em Portugal, até o dia de hoje temos em torno de 2.370 pessoas infectadas, por volta de 29 a 30 mortes. Então, é importante que se leve a sério, é importante que se tome os devidos cuidados. Fique em casa, é preciso nesse momento que se fique em casa. Caso você precise sair, que você saia protegido, que você tome as devidas precauções que se pede. Então, para que os números não cresçam a nível de Brasil e que não cheguem à nossa cidade, como até agora não tem nenhum caso, é preciso que todos façam a sua parte. Fiquem em casa, se cuidem, porque automaticamente você está cuidando do próximo e vai fazer com que o vírus não circule. É muito importante, o vírus é uma coisa séria. Ele é de um contágio muito fácil. Então, é preciso que nesse momento, ficar em casa. Não há nada mais que fazer. Aí, bacana a participação da Mari. Mari, que é miguelense, mora em Portugal já há algum tempo e deixou o seu recado sobre os cuidados com o novo coronavírus, a doença que é a Covid-19. Tem informações aqui de Valença. Hoje, a informação indica que subiu para 3 o número de casos suspeitos de coronavírus em Valença. Valença, que é a cidade muito conhecida pelo turismo na Bahia inteiro. A informação foi divulgada pelo boletim epidemiológico na noite da segunda-feira. Ainda segundo informe, neste momento são 13 pessoas monitoradas no total lá no município de Valença. Tem informações também de Amargosa. A Câmara de Amargosa aprova projeto que prevê crédito adicional para combate ao coronavírus. A sessão aconteceu hoje pela manhã, uma sessão extraordinária que autoriza o crédito adicional suplementar no percentual de 20% para que sejam realizados os investimentos no enfrentamento da pandemia do coronavírus, causador da doença Covid-19, que assola, né, todo o mundo. Durante o debate, houve consenso por parte de todos os vereadores presentes a respeito da necessidade da liberação de mais recursos para a Prefeitura de Amargosa desenvolver as ações relacionadas à prevenção, combate e controle da epidemia. Tem outro vídeo aqui de outra miguelense, a Antonieta. Ela mora em Madrid, na capital da Espanha, e também falou um pouquinho de tudo que está acontecendo por lá e as medidas de precaução que estão sendo tomadas por todos eles. Vamos acompanhar. Olá, população miguelense da Bahia, internautas da Criativa Online. Eu venho aqui através da Criativa Online, a pedido de nosso amigo Magno Bastos, falar um pouco de como está sendo nossos dias de quarentena aqui em Madrid, na capital. Começamos a quarentena a partir do dia 11 de março, e as tendas se fecharam, as lojas se fecharam, ficaram abertas só farmácia, redes de supermercados, coisas de extrema necessidade para a população.
E o que acontece? Como é feito toda essa programação? Sabe como é a população, né? Em todo mundo é igual. Muita gente não acreditava e começou a sair pelas ruas. Então começou a ter as multas, né? Que são valores assim bem elevados. E o que fazemos, né? Para passar o tempo? Levamos vida, entre aspas, não normal, mas fazemos rotina como se fôssemos sair todos os dias, né? Então, assim, você se organiza na forma de se organizar o que você vai fazer hoje, o que você vai fazer amanhã. Então, a gente aproveita para arrumar armário, para apertar as roupas que estão folgadas, para fazer ginástica, para almoçar em família, para falar mais com a família. Aí, o vídeo completo você acompanha no portal criativoonline.com.br e também em todas as nossas redes sociais. Lembrar que a Antonieta Ribeiro reside em Madrid, na capital da Espanha, falando da sua rotina nesses dias de pandemia do coronavírus e se emocionou ao lembrar da gravidade desta doença lá na Espanha, que tem muitos casos, e também fazendo um chamado importante para os cuidados aqui no Brasil também, na Bahia, em São Miguel, principalmente onde ela tem parentes, né? Sua família é de São Miguel das Matas. Matéria completa lá no portal criativoonline.com.br. Olha, tem uma informação aqui de Santo Antônio de Jesus, olha só. A Feira Livre foi fechada para impedir propagação da Covid-19. Após denúncias de uso da Feira Livre, após desrespeito ao decreto municipal que trata especificamente sobre a suspensão das atividades comerciais no local, a Polícia Militar, em conjunto com a Secretaria Municipal de Trânsito e Transporte SMTT, realizaram um fechamento da feira na noite de segunda-feira com barricadas para impedir a entrada de veículos. A ação de fechamento geral da Feira Livre tem o objetivo de prevenir que haja propagação da Covid-19 em Santo Antônio de Jesus. Santo Antônio de Jesus que tem ainda, já teve alguns que foram descartados, tem outros novos casos suspeitos lá em Santo Antônio. Felizmente ainda nenhuma confirmação de paciente infectado. Esperamos que não, né? Apesar de ser uma cidade maior, com 100 mil habitantes, a gente espera que Santo Antônio não tenha nenhuma pessoa infectada. Manda um abraço aqui para a Jane Andrade acompanhando a gente. Boa noite, boa tarde. Cláudio Bittencourt também acompanhando a gente. Obrigado a todos vocês nos acompanhando em todas as redes sociais, também aqui pelo WhatsApp. Tem mais informações aqui do coronavírus na Bahia e na região. Estudantes da UFRB desenvolve materiais informativos sobre a Covid-19. Informar a população sobre os cuidados, os riscos e as medidas que estão sendo tomadas em relação ao novo coronavírus, o Covid-19. Essas são as premissas que norteiam a ação encampada por um grupo de estudantes do curso de comunicação com habilitação em jornalismo e publicidade e propaganda da UFRB. O projeto tem como objetivo realização de materiais como boletins para rádio, podcasts, spots e peças gráficas diversas. Aí, portanto, uma atitude bacana do setor de comunicação lá, os estudantes de comunicação da UFRB em Cachoeira. Bem legal, bem bacana. A gente só informar o seguinte, logo mais à noite, Magno Bastos vai estar aqui na redação trazendo também um resumo dos casos do coronavírus aqui na Bahia e no Brasil. Brasil são 2.433 casos confirmados e 57 mortes. Olha, aumentou bastante. A informação pela manhã tinha poucos casos confirmados, tinha 2.200, salvo engano, já pulou em mais 230 casos a mais confirmados aqui no Brasil da Covid-19.
e 57 mortes. Uma doença que não mata, mata sim. E é preciso que a gente tenha cuidado. Porque nunca se sabe quem está com a imunidade baixa. Você sabe que você está com a imunidade baixa? Ninguém sabe. Então a gente precisa se precaver. Os idosos, as pessoas mais jovens também, todo cuidado é pouco, a gente precisa ficar atento. Obrigado, portanto, ao Magno, que está nos informando aqui, atualizando essa informação agora, hein? 2.433 casos confirmados no Brasil e 57 mortes. Tem outra informação aqui de uma amargosense lá da Itália. A amargosense da Itália, ela também gravou um vídeo para a gente, né? Falando de tudo que está acontecendo lá na Itália. Itália é o país mais afetado com o coronavírus, com a doença Covid-19. E ela falou um pouquinho de tudo que está acontecendo por lá e os cuidados que ela também está tomando. Bom, gente, bom dia a todos e todas. Eu venho aqui compartilhar com vocês um pouco da minha experiência com o coronavírus, né, coronavírus. Todo esse tempo eu permaneci calada porque eu não queria participar de todo esse discurso, porque já é doloroso você participar. Meu medo era que chegasse no Brasil, chegasse em África, bom, é chegar no Brasil. O que eu tenho para dizer para todos os meus conterrâneos, principalmente de Amargosa, é que nós devemos estarmos precavidos, porque o governo, ele pode resolver um problema dentro de instituição hospitalar, mas nosso problema de saúde, ele não tem como se responsabilizar. Só nós mesmos podemos fazer isso conosco. Bom, o que eu tenho para dizer é o seguinte: o coronavírus é uma coisa perigosa, é um vírus perigosíssimo, que vem ceifando vidas. Quando acontecia em China, a Itália, toda a Europa pensava que era só merchandise, como o Brasil pensava que era merchandise quando chegou na Europa. Bom, estado aqui, várias vidas foram perdidas, principalmente de pessoas idosas principalmente, porque pessoas com problemas de imunodepressão. Bom, só lembrar que todo vídeo está lá no portal Criativa Online. A amargosense, a Claudineia Galvão da Cruz, ela mora em Gênova, na Itália. Ela gravou esse vídeo para dar mais esclarecimento à população da Bahia, do Brasil, principalmente a região de Amargosa, onde ela tem parentes. A Claudineia é irmã do também amargosense Zebra, que mora atualmente em São Paulo. Tá certo? Matéria completa lá no portal criativaonline.com.br. Falando ainda de Amargosa, olha, a prefeitura divulga canais de atendimento contra o coronavírus. São vários canais de atendimento, principalmente tem dois WhatsApp para atendimento direto sobre casos suspeitos do coronavírus lá na cidade. Tem também o contato, o 153 da Guarda Civil Municipal, se alguém estiver descumprindo o decreto municipal de fechamento do comércio e algumas atividades lá em Amargosa. Tem também o Alô Psicóloga, né, tem vários telefones lá também. E, é claro, tem Alô Tributos, todo contato diretamente com o amargosense para dar esse suporte no período de pandemia, no período em que as pessoas estão em casa, no isolamento social, evitando, é claro, o aumento de casos do coronavírus no Brasil e também na região de Amargosa, tá certo? Então, tem mais informações aqui para você. Outra informação importante de Amargosa: todas as pessoas que chegarem em Amargosa devem ficar em reclusão, tá certo? Todas as pessoas que chegarem ao município de Amargosa, de outros municípios ou estados, devem obedecer a reclusão de 7 a 14 dias em total isolamento social, principalmente aquelas cidades, aquelas pessoas que vierem de cidades que já tenham infecção, que tem pessoas já infectadas pelo coronavírus, pelo Covid-19, principalmente Salvador, Lauro de Freitas, Feira de Santana, Itabuna, Prado, ou qualquer outro estado brasileiro, visto que cidades são citadas nas regiões que
a mais casos confirmados. Então, tá dado o recado, né? Outra informação aqui do cantor Xan de Avião, ele entrou nas redes sociais ontem, surpreendeu a todos, falando que ele e sua esposa testaram positivo para o novo coronavírus. Xande, do cantor Avião de Forró, que agora é Xande Avião, também está com coronavírus, está em isolamento com sua esposa e está fazendo todos os cuidados, tendo todos os cuidados para de isolamento, né, para evitar o contato social com outras pessoas de fora. É o Xande que mora em Fortaleza, na capital do Ceará. E de fato tem muitos casos do novo coronavírus. No Nordeste, o Ceará é o estado com maior número de infectados. Felizmente a Bahia ainda está com 84 casos, que exige a nossa atenção, nossa preocupação, o nosso cuidado especial, mas ainda a gente está controlando esses números. Pelo menos os números estão sendo controlados. Obrigado aqui ao Carlos Quintino, acompanhando a gente, nosso parceiro da comunicação. Obrigado, meu amigo. A gente vai passar outro vídeo aqui, porque é o seguinte, olha só. Outro amargosense, na verdade, ele... de Salvador aqui, né? Salvador? Outro amargosense que mora na Itália também, dá dicas importantes sobre o novo coronavírus, né? A gente vai trazer essa informação para você aqui no nosso programa direto da redação. Boa noite, a população amargosa da Bahia e do Brasil. Boa noite, a Criativa Online. Inicialmente gostaria de agradecer pela oportunidade de avisar e alertar a maior número de cidadãos sobre os riscos relacionados ao Covid-19. Início dizendo que sou um cidadão italo-brasileiro. Moro no norte da Itália, na região da Lombardia, a mais desenvolvida Itália e uma das mais desenvolvidas da Europa, o que não impediu de nos encontrar nessa situação crítica. No específico, moro entre Milão e Bergamo. Essa última, como vocês estão seguindo através do noticiário, é uma das províncias com o maior número de infectados e mortes, aonde os hospitais chegaram ao limite. Os médicos, muitas vezes, tem que tomar decisões dramáticas. Nos últimos dias, temos casos de jovens adultos com fortes pneumonias, um total de 25 médicos falecidos em toda a Itália. Para a população de 60 milhões de habitantes, é uma situação alarmante para os hospitais, imaginando que o Brasil tem 200 milhões de habitantes. As melhores armas para combater o Covid-19, até quando criarem um medicamento 100% eficiente, uma vacina, são três. A matéria completa, o vídeo completo está lá também no portal criativaonline.com.br. Na verdade, o Anderson Amarante, ele é soterapolitano, mas ele tem parentes em Amargosa também. Mandou o vídeo pra gente, falou de toda a situação que acontece lá na Itália. Ele inclusive mora numa região bastante afetada, que é a região da Lombardia. O Anderson Amarante, ele é neto de Dona Raquel Andrade Santos, também é cunhado da vereadora Viviane de Amargosa, tá certo? Ele mora lá na Itália há mais de 16 anos. Matéria completa sempre lá no portal criativoonline.com.br. Acesse o nosso portal e tenha todos os vídeos, todas as informações sobre o coronavírus na nossa região, na Bahia e no Brasil, certo? Então, obrigado a você por estar sempre nos acompanhando. A gente vai encerrando a nossa participação. Lembrar o seguinte, logo mais à noite tem Magno Bastos, tem também o resumo de tudo que tem acontecido no nosso país, no Brasil, na Bahia e também informações do mundo inteiro, né? Sobre o coronavírus. Não se fala mais em outra coisa, senão o combate, a prevenção a esse vírus que está em todo mundo. Ele não é o mais letal, mas é o mais contagioso. Por isso que a gente precisa ficar super atento, fazer nossa parte, ficar em casa, usar de forma higiênica o nosso dia a dia, lavando as mãos,
usando álcool gel, usando água e sabão para lavar as mãos e ter todos os cuidados, distanciamento entre as pessoas. Por isso que é importante o isolamento social. Um abraço a Consa Assis. Boa tarde. Boa tarde a todos nos acompanhando. Obrigado a todos vocês nos dando o prazer da audiência. Portanto, à noite, resumo do coronavírus com Magno Bastos. Você pode acompanhar também. Nós estaremos no programa Direto da Redação na sexta-feira, tá bom? Ou em qualquer momento nós voltaremos aqui em lives trazendo informações para você, amigo internauta. Ou é claro, você nos acompanha nas redes sociais, no Instagram, no Face, no próprio WhatsApp, no Twitter e também nas nossas lives que a gente traz sempre, todos os dias, tá bom? Forte abraço, se cuide, faça a sua parte. Deus abençoe. Boa semana para todos vocês. Tchau.